A saudade é algo constante no coração das pessoas. E de uma forma especial no coração dos poetas, onde ele consegue expressá-la em verso. Oi, gente, sejam todos bem-vindos ao canal Pelas Vias do Cariri com Simone Paulo, que já vai dando like nesse vídeo. Pra quem não sabe, aqui em Barbalha, em 1926, passou Lampião e seu bando a caminho de Juazeiro do Norte para integrar ao Batalhão Patriótico. Nessa ocasião, ele conversou com líderes e jornalistas do local. E eu estou aqui na Rua do Videl. Essa rua tem história. Nessa rua tem esse casarão aqui que foi saqueado por jagunços. O sobrado é uma edificação do início do século XIX, sendo construído com finalidade comercial. Sua estrutura é dividida em dois pavimentos. O andar térreo serviu durante muitos anos como abrigo da loja de tecidos e o primeiro andar como armazém, onde eram guardados os estoques na época. A edificação era conhecida como Casa Sampaio e Irmãos. No ano de 1914, a firma foi dissolvida por motivo de falência, decorrente de uma invasão feita por jagunços de Juazeiro do Norte durante o acontecimento conhecido como Sedição de 14. Nesta ocasião, a loja foi saqueada e quase totalmente destruída. A Rua do Videl, todos os anos acontece o pau da bandeira e é por aqui que acontece o cortejo todos os anos, a festa de Santo Antônio aqui em Barbalha. Então vem comigo aqui pelas vias do Cariri, na cidade de Barbalha. Barbalha, além de suas belezas peculiar, com seus artesanatos e cultura, também abriga um celeiro de poetas que com suas poesias encantam quem passa por aqui. Sou artesão, sou poeta, sou um poeta artesão. São duas artes que eu amo do fundo do coração. Aprendi sem professor, uma eu faço por amor e a outra por profissão. Fui adotado em Barbalha, falo a verdade e não brinco. Pra sair dessa cidade não quero nem faço afinco. Minha rua é um amor, é divino Salvador e o número é 35. Sou poeta Cassiano, sou membro da Sociedade dos Poetas de Barbalha. Escrevo por amor, faço meus versos por amor e como profissão eu sou artesão. Então eu produzo o artesanato hoje na cidade de Barbalha porque sou filho de Juazeiro e sou adotado por Barbalha há 8 anos. Hoje trabalho, presto serviço para a população através de meus artesanatos. Encontra-se meu ateliê aqui na Rua Divino Salvador, número 35. Façam-me uma visita, venha conhecer os meus trabalhos recheados de prosa e verso. A saudade é algo constante no coração das pessoas. E de uma forma especial no coração dos poetas, onde ele consegue expressá-la em verso, o que a deixa mais bonito. Porque na realidade a gente só sente saudade das coisas boas que a gente viveu. Ter saudade. Ter saudade é sentir falta. É sofrer sem sentir dor. É arquivar na memória a beleza de uma flor. Acordar, sentir o cheiro da flor do mamereiro. E reviver com fervor. Ter saudade é relembrar os tempos bons de criança. É olhar para o horizonte como num passo de dança, lembrando do que ficou e do tempo bom que passou. Isso é saudade, é lembrança. Ter saudade é viajar na estrada do pensamento,
é ir além da fronteira da dor e do sofrimento, lembrando do que passou e do tempo bom que ficou vivido a cada momento. Ter saudade é passear dentro do seu próprio ser, por caminhos percorridos no mundaréu de prazer, vivida dos bons momentos, e falar para os quatro ventos que ter saudade é viver. Vamos continuando pelas vias de Barbalha, aproximando do Colégio Nossa Senhora de Fátima, que foi entregue à direção das Madres Beneditinas e se prestava à educação feminina. Contava com um internato e recebia alunas de várias cidades da região, bem como outros estados. Essa é a entrada que dá acesso à cidade de Barbalha. Barbalha, situada ao sopé da Chapada do Araripe, o município se caracteriza pela beleza, pelo orgulho da população em morar nesse pedacinho do paraíso cheio de história para contar. A cidade, situada na Chapada do Araripe, servia como um verdadeiro oásis na paisagem árida do sertão nordestino e atraiu a instalação de engenhocas de rapadura, de onde baseou sua economia. Os primeiros séculos de sua história, no século XIX, passou a abrigar alguns empreendimentos comerciais no século XX, assumiu a sua vocação no setor de serviço. Não é à toa que Barbalha tem seu apelido carinhosamente como Terra dos Verdes Canaviais e também Terra de Santo Antônio. A cidade se originou nas terras do capitão Francisco Magalhães Barreto e Sá. Foi ao redor da capela construída pelo fundador de Barbalha que surgiram as primeiras casas. E essa é a Igreja do Rosário. Vamos falar um pouco do Centro Histórico de Barbalha. O Centro Histórico de Barbalha se localiza no centro da cidade, numa área que compreende aproximadamente 20 ruas. Seus limites vão desde o entorno do Largo do Rosário até o Largo do Colégio Nossa Senhora de Fátima e da Rua do Videl à Praça Engenheiro Dória Estação. Além das históricas igrejas matriz de Santo Antônio e a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, prédios como o antigo Casarão Hotel e Palácio 3 de Outubro fazem parte da composição. E essa é a Faculdade de Medicina de Barbalha, que atua desde 2001 na região do Cariri. Vamos nos aproximar do lado esquerdo. Esse prédio azul é o Casarão Hotel de Barbalha, que funciona hoje como Secretaria de Cultura e Turismo. E do lado esquerdo, mais em frente, é a Igreja de Santo Antônio. Em Barbalha acontece o maior festejo popular da cidade, a Festa de Santo Antônio, que dura em média 15 dias e é uma das maiores festas juninas do Brasil. Além da realização da tradicional trezena religiosa em homenagem ao Santo Padroeiro, ocorrem os festejos sociais, como a quermesse e shows de grande porte no parque da cidade. Estamos aproximando do Colégio Nossa Senhora de Fátima. Em 1945, foi fundado o Centro de Melhoramentos de Barbalha, entidade beneficente não governamental, com o ideal de pretear melhorias para a cidade.
sentindo a necessidade da existência de instituições particulares que cuidassem da educação moral e científica da juventude barbalhense, foram fundados os colégios Nossa Senhora de Fátima e o Ginásio Santo Antônio. E essa é a Igreja de Santo Antônio. No dia 13 de junho acontece a procissão de Santo Antônio, que reúne milhares de pessoas vindas de todas as comunidades do município. Além de cidades vizinhas, o carro andou com a imagem do padroeiro em tamanho natural, é acompanhado pelas estátuas dos padroeiros das capelas de todas as comunidades e segue cortejo pelas principais ruas da cidade. A denominação original da cidade de Barbalha era Freguesia do Santo Antônio de Barbalha. Em 1838, adotou-se o nome Barbalha, em homenagem a uma moradora do sítio da região, cuja casa servia de albergue para tropeiros de gado que traziam rebanhos de Pernambuco para passar os períodos de estiagem na região da Chapada do Araripe. Por ser proprietária do principal ponto de apoio e hospedagem da região, tornou-se bastante conhecida por sua hospitalidade, que contribuiu para que a localidade herdasse o seu nome. Vamos agora nos aproximar do Gabinete de Leituras de Barbalha. Tida como uma cidade dedicada à instrução dos seus cidadãos, Barbalha possui esta vocação desde os tempos remotos. A história educacional de Barbalha tem seu nascedouro em 1889,
quando foi fundado o Gabinete de Leitura de Barbalha, sociedade filantrópica que visava oferecer educação de qualidade aos pobres. Foi responsável pelos estudos primários de muitos cearenses de renome. O comércio de Barbalha tem sua principal expressão na feira semanal que ocorre aos sábados, nas proximidades do mercado municipal, feira esta onde se pode encontrar desde frutas, legumes, cereais e outros gêneros alimentícios, até artigos em couros e vestimentas. Diversas barracas e camelôs se espalham pelas ruas. Quanto ao comércio formal, podem ser citadas como principais pontos os seguintes locais: Rua do Videl, Rua Princesa Isabel, Rua Pero Coelho, Nero Rifilgueira e Rua Coronel João Coelho. Mais em frente situa-se o Hospital São Vicente, do lado esquerdo. Devido ao crescente aumento da demanda por serviços de saúde, surge o desejo da criação de uma instituição hospitalar que suprisse as necessidades do município, com a fundação do Centro de Melhoramentos de Barbalha e por iniciativa dos médicos Dr. Antônio Lírio Calou e políticos locais, iniciam as obras do Hospital e Maternidade São Vicente de Paulo. A nova Casa de Saúde abre suas portas à data 1 de maio de 1970. E do lado esquerdo é o Parque da Cidade de Barbalha. Esse Hospital Santo Antônio, também localizado no bairro Santo Antônio de Barbalha.
transporte é composto por empresas privadas de ônibus que atendem a população no deslocamento entre os bairros da zona urbana e distritos. Carros de linha, regulares caminhonetes fazem o transporte para a zona rural, deixando muito a desejar no que diz respeito à segurança e conforto para os passageiros. Uma cooperativa de transporte alternativo, as vans, é responsável pelo transporte entre alguns bairros e o centro da cidade, além de complementar a ligação entre Barbalha e as cidades vizinhas. A empresa Viação Metropolitana é responsável pelo transporte entre as cidades de Barbalha, Crato, Juazeiro do Norte e Missão Velha, atuando com linhas regulares e carros que oferecem certo conforto aos usuários. A empresa atua ainda com sistema de integração intermunicipal de transporte e faz jus aos direitos dos estudantes, meia passagem, e dos idosos acima de 65 anos, isenção da passagem. E essa é a Rua Princesa Isabel. É uma rua bastante valorizada do ponto de vista comercial, já que, embora apresenta diversos estabelecimentos, tais como supermercado, mercadinhos, agência do Banco do Brasil, hospital, lojas de roupas e artigos diversos, fica próximo do local onde se dá a feira semanal, o que incrementa ainda mais o movimento, além do que fica próximo ao terminal rodoviário e abriga a Secretaria de Saúde, em cujo prédio localiza-se na antiga sede da Prefeitura Municipal. Na saída de Barbalha, você vai encontrar o Ceasa Cariri. Por conta do grande potencial para o agronegócio, a cidade abriga desde 2012 a Ceasa da região do Cariri. E próximo a Ceasa Cariri, você também vai encontrar a Policlínica.